E aí galera, tudo bem com vocês pessoal? Bom galera, é o seguinte, eu tô fazendo esse vídeo aqui para tirar agora 100% da dúvida pessoal é, de uma galera que tá me perguntando aí nos meus vídeos sobre va é, vapor de gasolina sem cânister, né? direto do tanque, se corre o risco de murchar o tanque, galera eu tô fazendo esse vídeo aqui para tirar 100% agora é, das dúvidas aí do pessoal, bom... Estou aqui embaixo do meu carro, como vocês podem ver, ó, né, próximo do tanque aqui, né. Aqui é a caixa do step, né, fica dentro do porta-malas, né. E aqui é o tanque, pessoal. Ó, é o tanque, ó, onde corre a gasolina que que enche e tal. Está tá até bem sujo aqui, mas é porque é embaixo do carro, né. Então, galera, eu vou mostrar para vocês agora a rigidez e a dureza do plástico que é feito o tanque de combustível dos carros atualmente, pessoal. De 1990 é pra cá. tá? Olha isso, pessoal. Vou bater aqui e vocês vão ver como é, olha. Chega a doer a mão até aqui, ó. Como que vai murchar isso aqui, pessoal? Ó. É duro como uma pedra. O plástico é uma fibra, né? Eu não sei o nome. Eu não sei o nome desse, desse material, pessoal é, é um plástico mesmo, se não me engano Mas como é que vai murchar isso aqui, pessoal, ó né? não, isso, isso, isso aqui não é nem uma bola de, de, de futebol E, e não é nem uma sacola, né, pessoal Não é nenhuma garrafa pet É um plástico muito duro, galera, ó Olha Olha Então... A pressão que é exercida lá pela TBI na hora que abre a borboleta, pessoal, não, não, não chega nem a, a 1% de chance de murchar um tanque desse, pessoal. Então, para a galera que quer eliminar o câncer, quer puxar o vapor direto do tanque, pessoal, pode puxar direto, não vai murchar nada. Olha isso aqui, ó. ó. Olha isso aqui, a dureza que é o plástico, pessoal. né? Mais uma vez, não é nenhuma uma garrafa PET isso daqui não é uma sacola não é uma bola de futebol né pessoal a câmera de ar aí é um tanque muito duro né um plástico muito rígido né agora não aconselho encher o tanque né lá é... porque senão na, na TBI vai sugar o a, a gasolina líquida né porque aqui ó o, o respiro ele vem por essa mangueira né se eu não me engano aqui do meu carro né e aí, se encher o tanque até em cima, lá na TBI pode sugar a gasolina líquida e afogar o carro, né? Mas murchar o tanque, pessoal, ó, essa foi boa. Outra coisa, explodiu o tanque, pessoal. Aqui dentro do tanque, ó, é tudo vedado, pessoal. Não tem oxigênio aqui dentro. Só tem a gasolina líquida e o vapor de gasolina, pessoal, né? Tudo vedado, né? As entradas aqui de, de, de gasolina, né? As mangueiras aqui, né? Não tem como, tá ok? Então foi tirado 100% da dúvida agora, né? Tive que entrar embaixo do meu carro aqui para mostrar para vocês, né, pessoal? Mas tá, tá valendo, né? O que importa é ver meus inscritos aí fazendo uma coisa certa, né? E todos felizes aí, né? Ok? Gostou do vídeo? Dá um joinha e se inscreva no meu canal, tá, pessoal? Valeu. Forte abraço.